Vou estar pelando a Golden Touch, para o nome de Cindy Minakas, e esse serviço está muito bom. É de como? Eu gosto de pelar a Golden Touch, tá? Para o meu nome de serviço, Golden Touch, então, para que dá um filho. Você está happy. Te recomendo a Abo para vir pela na Golden Touch, e serviço está op rápido e está queda central. Te recomendo a Abo para passar na Golden Touch, só aqui na Ana é preço bom, então toda a central de um ambiente agradável, bom, então tranquilo. Abo pela Evo Del e dá para poder queda de tipo de Golden Touch Barbershop está situado em Scan Estilante Marchena Hardware Santa Rosa. Para mais informação, visite nossa Facebook page Golden Touch Curaçao.